Com a gente, professor Nailor Marques Júnior, na coluna Educação e Mercado. Professor, bom dia. Bom dia, Ronaldo. Bom dia, espectadores. Bom, vamos falar um pouquinho mais sobre educação. Me diz uma coisa, professor Nailor. Tem coisas que a gente aprende e dali dois dias a gente já esqueceu. Por que isso acontece? Olha, Ronaldo, na verdade, esse é o grande drama da humanidade desde sempre, né? Aprender uma coisa para sempre. Na verdade, a gente tem, tem possibilidade de... De aprender coisas de três maneiras distintas. Ocorre que nem sempre a gente sabe disso. E por não saber, estuda por uma coisa, como a prova. Né? Diz que aqui no Brasil haviam ditado que as provas finais no Brasil eram finais mesmo. Porque depois, um mês depois, se aplicava a mesma prova e o cara já não sabia nada. Mesmo que tirava 10. A grande questão é, a gente tem uma memória de curto prazo, que dura aí três horas até três dias, e uma memória de longo prazo, que é o que dura para sempre. A gente quando vai para a escola e a isso se aplica ao mercado de trabalho também, é, a gente não, não entende exatamente quais são os, os mecanismos que a gente deve usar para reter as coisas. Então, eu diria que, basicamente, há três mecanismos. Primeiro, é você aprender por trauma. não é? Quer dizer, a sua mãe disse que você você, você comeu demais uma, uma... Eu, por exemplo, comi, quando tinha nove anos, um pudim inteiro que minha avó fez e passei tão mal, tão mal, que nunca mais comi pudim. O trauma é suficiente. Eu tinha 9 anos, nunca mais eu comi pudim. É. Ninguém precisa me explicar o que acontece <laughs> quando você come um pudim inteiro. Eu aprendi. Um o você... detalhe é que aí você parou de comer, inclusive, um ba pedaço. Parei de comer um pedaço, acabou para mim. Trauma, automatizou. Bateu o carro, você bate o carro, ninguém precisa te lembrar disso. 20 anos depois você lembra como foi a batida de carro. Aprender por trauma. Outra aprendizagem comum, que é o que a escola mais usa, é o aprender por repetição, que a mãe da gente também usa. Não deixe a toalha molhada em cima da cama, não deixe a toalha molhada em cima da cama, não deixe a toalha em cima da cama. E assim, anos a fio. Um dia ela vai brigar com você, a toalha não está em cima da cama. E assim o exercício de matemática. Faz uma vez, duas, três, cinco, dez, quinze. Funciona, funciona, só que demora. E o terceiro é aprender por sentido. É quando o professor ensina de uma maneira tão lógica, de uma maneira tão. aquilo faz tanto. É, vai tão profundo. Que por entender o sentido de aprender aquilo, aquilo vai direto para a memória de longo prazo. É assim que deveria ser a escola, mas infelizmente não é, não é em nenhum nível. É atribuir sentido ao que está sendo aprendido. Tá, exatamente isso. É você fazer com que aquilo faça sentido na cabeça da pessoa. Por que é que eu aprendo aquilo? Não é? Porque na vida a gente tem que saber. Eu digo ao meu filho, meu filho às vezes reclama de ir à escola. Eu digo, à escola você vai, é inegociável. O que acontece é, o que a gente precisa discutir é o que ele vê na escola. E como ele enxerga aquilo na escola, como aquilo é passado para ele. Eu vejo que algumas tarefas que ele faz não fazem nenhum sentido. E eu mesmo, às vezes, escrevo chatão na... qual é o sentido desse exercício. Porque não vejo o sentido dele fazer uma coisa. Não é para mandar uma tarefa para uma criança ou para um adolescente ou para um universitário simplesmente por mandar uma tarefa. Aquilo tem de fazer alguma tem de ter algum sentido nele para ele, na cabeça dele. Porque quando faz sentido, por que, que ele gosta, por exemplo, de videogame? Porque aquilo faz sentido para ele. Né? Ele não precisa ensinar nenhuma regra. Mesmo quando ele não falava inglês, ele conseguia entrar no vídeo, acessar o vídeo, fazer a senha dele, por quê? Porque aquilo fazia sentido para ele. E é isso que a escola tem de fazer. Por isso o EAD tem ido tão bem, porque as pessoas estudam por, pela, por própria conta, por sua própria conta. Quer dizer, elas administram os desejos, as vontades de aprender e atribuem sentido para aquilo que estão aprendendo. Exatamente isso. Veja que tem uma, um modelo de educação americano chamado KIPS, que é a, que é a, que é a síntese de... Knowledge Power Program, não é? Programas de, de aceleração do conhecimento que eu traduzi para o Brasil com um contrato pedagógico chamado SOFA, S-S-O-F-A. Veja que coisa simples. Só para os nossos ouvintes aqui é, entenderem, é, para quem está nos acompanhando entender, para você entrar numa equipe americana que hoje são mais ou menos umas 400, não é? É, Você não entra por vestibular como na universidade. Teoricamente separa o melhor do pior. Você entra por sorteio. Para provar que o método é que funciona e não a, a, o tipo de gente que ingressa. E o pacto que eles fazem com os alunos é simples. Traduzindo para o português, sofa. O primeiro S, sorria. Você já vai para a escola de bom humor. Você tende a ir à escola, estava feliz. Você veio trabalhar, venha feliz, porque você vai ter que trabalhar mesmo. Segundo S, sente-se reto. É natural que os alunos vão caindo assim na escola. Dá impressão um que a aula está sendo dada no teto. E ninguém fala nada. Cada aluno senta de um jeito. E é difícil aprender se você não tem uma postura. O ouça. O professor está falando, presta atenção no que ele está dizendo. Né? Até porque o cérebro só consegue prestar atenção em uma coisa de cada vez. É da natureza humana. Presta atenção em uma coisa de cada vez. Por mais Aí, que a gente esteja vivendo um momento que se faz muitas coisas ao mesmo tempo, sim. a gente não se concentra. A gente pensa que é multitarefa, mas a gente não é. Né? O cérebro ele tem sete atividades ao mesmo tempo. Mas a atenção, que é o estágio de é aprendizagem. Uma... É em uma só. Talvez a gente venha falar algum dia aqui, e talvez num outro programa, sobre atenção, concentração e transe, que eu acho que é um assunto bacana. Atenção é uma só. Então aí o que acontece? Ouça. F, faça perguntas, interaja com a aula, que é um jeito de aprender. Porque aquilo faz sentido para você. É como escrever num livro. Então você está lendo, está estudando, rabisque, o professor está falando, escreva. Porque quando você escreve, você interage, você transforma aquilo que era do professor ou do livro numa coisa sua. Faz sentido para você. A gente anota uma coisa e tal. Meus livros são todos rabiscados. E, por fim, acompanhe com os olhos. Ou seja o professor está indo para um lado, vai para aquele lado. Ele está indo para o outro, vai para o outro lado. Você interaja com aquilo. Então, vejam professores que coisa simples. Coisa simples, que contrato simples de aplicar em qualquer escola. Sorria, sente-se reto, ouça, faça perguntas, acompanhe com os olhos. Agora, eu vou contar o melhor para você, Ronaldo. Essas equipes americanas têm 16% de média acima da média americana. Ora, a média americana já é excelente. No PISA, eles já costumam ficar em décimo, sétimo lugar. Imagina que alunos dessas escolas têm 16% acima de nota, acima da média americana, que é infinitamente superior à nossa. Prova clara de que educação é meio arroz com feijão. Bom, e aí nesse aspecto, como você mesmo pontuou, é uma espécie de contrato entre o professor e o aluno, porque você precisa também desse comprometimento do aluno para que haja esse aprendizado que vai para memória de longo prazo. Com certeza, porque essa é a grande questão. Porque se eu estou comprometido, aquilo faz sentido para mim, entende não? Ninguém precisa obrigar uma pessoa a comer pizza. Entende? Não. Olha, filho, não vamos combinar hoje. Essa semana nós vamos comer cachorro quente, pizza. Os filhos vão todos ratear. Não é verdade? Eu sei que alguns, algumas pessoas mais voltadas para a alimentação natural aí vão achar isso estranho. Mas o fato é que cachorro quente é sedutor, churrasco é sedutor, pizza é sedutora. Dificilmente você vai ter que pactuar com seu filho para fazer isso, para comer batata frita com ketchup. Você vai ter que pactuar com ele para comer o quê? Chuchu, para comer beterraba. Entende? Isso tem que ensinar seu filho a comer. Morango, ele já nasce sabendo comer. Todo mundo já nasce sabendo comer morango, leite condensado. Alguém fala assim pra mim, ah, vou fazer um, um doce. Qual é o doce? Vai suspiro, leite condensado e morango. Tem como dar errado? Alguma coisa que vai suspiro, leite condensado e morango? Não existe um pacto para fazer. Agora, pacto é, você vai comer um chuchu. Minha mãe diz, bem temperadinho, chuchu é uma delícia. Ora, bem temperadinho, até pedra deve ser uma delícia. Não é verdade? Isso você tem que ensinar a pessoa. Agora, ensinar a comer chuchu, beterraba, abobrinha, agora comer morango, não, isso não precisa. Torta de morango não tem, não tem. Então, isso é aquilo que já é natural. né? Então, é construir esse sentido na cabeça. Quando a educação tem esse sentido de morango, o aluno aprende mesmo. Por isso, o pacto é muito importante. Bom. Eu gostaria de retornar a esse assunto, quem sabe na próxima semana, Nailor. mas para pensar uma outra questão. Sim. Como pode fazer sentido determinadas tarefas, determinados planejamentos dentro do mercado de trabalho? Então, eu quero dar exemplos. A Beleza. gente conversa na semana que vem? Semana que vem, tá certo. Professor Nailor Marques Júnior conversa com a gente sobre educação e mercado toda semana aqui no Ponto Com News.